Pessoal, eu já vou fazer o seguinte, veja que esse cara aqui, então, ele vai buscar, tira foto, tá? Esse cara aqui é para tirar foto. Vamos subir aqui até, vamos colocar o seguinte, ó. Vamos escrever aqui, ó. Vamos escrever aqui, ó, tirar foto. Tirar foto. Certo? E vamos fazer também o seguinte aqui. Vamos colocar um outro botão aqui. Esse aqui, então, esse aqui vai tirar foto. Esse aqui eu quero que ele busque foto. Deixa eu apagar aqui. Esse cara aqui eu quero que ele busque foto na memória do celular. Certo? Vamos colocar lá. Vamos alinhar esse cara aqui à esquerda aqui. Left. Tá? Alinhamos ele à esquerda. E vamos fazer o seguinte aqui. Nós vamos colocar aqui, tem o nosso Style Lookup. Aqui embaixo. Onde é que tem aqui? Style Lookup. Vamos pegar uma camada chamada Organize. Deixa eu ver aqui como é que é o nome, se não me engano. Aqui é. Esse aqui, se não me engano, é Organize Tool Button. Deixa eu ver aqui. Tool Button. É esse cara aqui. Tá? Para a gente buscar uma foto que tem lá no celular, tá certo? Vejo que, claro que, dependendo da onde você está, por exemplo, estou aqui no iPhone, certo? Ele já, aqui ó, tá vendo aqui? Já mostrou dessa forma aqui. Se eu estou aqui no Android, ele já vai mostrar um pouquinho diferente. Então, já vai mostrar conforme a característica aí de cada um deles, tá certo? Então, fica uma coisa bem legal. O que que eu quero que ele faça, pessoal? Eu quero que ele faça o seguinte. Eu quero então que ele, aqui no Action List, eu quero que ele então busque a foto da câmera. Então vamos pegar aqui o Library Action, certo? Então adicionamos mais uma aqui. E esse cara aqui, a ação dele vai ser esse Library, ou seja, vai buscar na câmera do celular, tá ok? Nas imagens já gravadas. E é claro que a gente tem que fazer mais uma ação. Vejo que aqui no câmera a gente usou um evento aqui, on did find taking aqui, e aqui a gente vai ter que fazer a mesma coisa. Para esse lado aqui também, a gente vai fazer exatamente a mesma coisa. Inclusive, o comando aqui, ó, vai ser exatamente o mesmo, tá certo? Porque ele cria aqui um image aqui, eu vou fazer exatamente o mesmo. O image 2, Ctrl-C, Ctrl-V, e está pronto. Tá ok? Então, eu vou executar esse cara aqui agora. Eu vou executar no Android aqui, que é um pouquinho mais rápido para rodar aqui. Vamos já rodar ele aqui no Android, ok? Já estou com o Android aqui aberto aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou apagar esse cara aqui, certo? Vamos fechar tudo aqui, tem muita coisa aberta aqui enquanto está processando aqui. Meu Deus. E vamos apagar esse cara aqui. Apaguei esse cara aqui. E agora vamos aguardar ele instalar nele. Opa! Eu fazendo aqui no celular achando que. Ah, é que eu fechei o Team aqui, eu acabei fechando. Deixa eu conectar aqui. Vamos permitir aqui. Ó, vejo que então eu apaguei o aplicativo, agora é só aguardar ele aqui rodar, ok? Ah, olha só, vejo que já passou aqui. Tá aqui a nossa câmera. Tá, então vocês já viram que esse da direita aqui ele vai abrir para a gente selecionar. Vejo que já está funcionando, né? Aqui estou no meu escritório, certo? Já está funcionando. Vamos voltar aqui. Vamos agora abrir da memória. Então esse da esquerda. Então, ó, vejo que ele abriu aqui para tu selecionar aqui as da memória. Vamos selecionar essa aqui, então aqui. Ah, tá aqui ela. Tá certo? Então, vejo que bacana que é isso, hein, pessoal? Funcionando perfeitamente,
as duas formas, tanto você tirar a foto, quanto você buscar ela e botar no telado. Daqui a pouco você quer botar uma capa de abertura, poderia estar fazendo desta forma. Ok, pessoal? Show de bola? Agora eu vou fazer a mesma coisa lá pro... Vamos testar isso aqui lá pro iPhone. Certo? Vamos rodar já aqui. Rodando aqui. Certo? E já volto para... Quando tiver ter finalizado aqui, eu volto para continuar. Já estou aqui aguardando aqui. Até vou fazer o seguinte, eu vou pegar e vou diminuir bem essa telinha aqui, ó. Ver se eu consigo diminuir bem aqui. Para poder mostrar então aqui, tanto no Android, quanto... Para mim poder mostrar tanto no Android quanto aqui no iPhone, certo? Eu estou aqui com os dois aqui, Android e iPhone, tá ok? Vamos ver como é que está aqui o processo, quase? Quase, então vamos aguardar aqui um pouquinho, que já vai funcionar esse cara aqui, ok? Opa, já apareceu lá. Certo? Vejo que aqui nunca tinha aparecido sucesso. Já apareceu aqui. Ó, beleza, já está rodando aqui no meu celular Android, iPhone. E vamos executar e vamos aguardar aqui. Está ali a câmera. Vamos clicar aqui em câmera aqui. Certo? E vamos abrir lá o botão esquerdo lá. Ó. Aqui, então aqui ele pede para ter acesso, né? Vamos dar um ok. Beleza. E aí, então aqui a gente... Agora vai ter acesso aqui, tá? A todas as minhas fotos aí que eu quiser. Tá certo? Tá aqui. Seleciono aqui uma foto. Tá? E tá aqui a foto selecionada. Ou seja, pessoal, da mesma forma então que a gente fez funcionar no Android, que é esse cara aqui à nossa direita, certo? Ele tá também funcionando aqui no iPhone à esquerda, tá certo? Um grande abraço, até mais e tchau. Aqui é a minha filha botando as meias. Ah, que privilégio, hein? Um abraço, até mais e tchau.